argamassa. A gente está usando a C3 porque ela é branca e vocês vão entender o porquê. Resumindo, aqui não tem R$50 de material para fazer essa parede aqui. Então aqui você economiza muito. Mas fica esse acabamento idêntico ao grafiato que você compra na loja, só que muito econômico. Fala galera, mestre do acabamento na área. O vídeo de hoje é daquele jeito que vocês gostam, né? Grafiato caseiro, a gente vai aplicar nessa parede aqui. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês tudo que vocês precisam saber para aplicar e para preparar esse grafiato caseiro gastando pouco. Então, você, cliente, consumidor final que quer embelezar sua casa e gastar pouco, esse vídeo é para você. E você, profissional, que quer levar uma possibilidade de acabamento para o seu cliente sem fazer ele gastar muito, ou se você está numa obra que o cliente quer fazer uma textura e não está com muito dinheiro, esse vídeo aqui é para você. A gente vai fazer um grafiato caseiro com a mesma qualidade do grafiato comprado na loja. Então, vamos embora lá que eu vou mostrar para vocês agora. Bom, esse vídeo vai ser sem enrolação, vamos direto ao ponto. Vou mostrar para vocês o que vocês vão precisar e depois a gente vai homogeneizar tudo, vai bater e vai começar a aplicação. Bom, de início, o que é que eu vou precisar? Disso aqui, ó. Vai precisar de uma argamassa. A gente está usando aqui a AC3, mas você pode usar a AC2. A gente está usando a AC3 porque ela é branca e vocês vão entender o porquê. Chapisquinho flex, a gente vai usar um balde vazio, pigmento xadrez preto ou qualquer outra marca, mas tem que ser um pigmento preto e granitina. O que é granitina? Isso aqui, ó. É isso que vai fazer os riscos. É isso aqui que é a pedrinha que a gente vai precisar. Felipe, aonde eu compro granitina? Não sei. Ah, Felipe, pelo amor de Deus. Digita na internet. Foi o que eu fiz. Digitei aqui na internet. Granitina, Rio de Janeiro. Apareceu uma loja, eu liguei para lá e comprei. R$2,50 o quilo. Muito barato. Aqui tem R$10. Isso aqui, R$5. Isso aqui eu já tinha aqui, mas é R$40 esse galão. E essa argamassa aqui, R$25. Mas só que isso aqui a gente usa bem pouquinho e isso aqui também. Eu vou usar só 2 quilos. Então aqui eu estou gastando R$5 só. Resumindo, aqui não tem R$50 de material para fazer essa parede aqui. Uma lata de grafiato rende 10 metros e custa mais de 100. Então aqui você economiza muito. Agora vamos à preparação. Aqui eu tenho um balde com água. Vou colocar o chapisquinho aqui dentro, que vai ser o que vai me dar resistência, né? Ancoragem na parede, vai me dar maior durabilidade. E vou fazer a minha argamassa. O que que eu vou fazer? Eu vou preparar agora. Vou colocar a argamassa aqui e vou bater. Aqui a gente, nessa parte, precisa de um batedor, não tem jeito. A gente está usando aqui o batedor da Nalbe. Você pode usar martelete com haste, o que for, mas tem que ter um batedor. Pronto, agora que a argamassa está pronta, a gente vai adicionar a granitina. Então, para cada 20 kg de argamassa, 4 kg de granitina, tá? É um padrãozinho, mas você faz do jeito que você quiser. Por isso que o grafiato caseiro, ele às vezes é melhor do que o comprado na loja, porque aqui você coloca o que você quer. Quero mais riscado, vou colocar mais granitina. Quero menos riscado, menos granitina. Então, esse pote cheio tem 2 kg. Como a gente não botou a argamassa inteira, eu vou colocar um pouco menos. Então aqui, ó, tem 2 quilos. Eu vou jogar, vou bater um pouco, vou ver como é que vai ficar. Pra mim tá bom agora, de granitina. E aí eu vou pegar agora o meu pigmento preto e vou pigmentar do cinza que eu quiser. Eu vou jogar um cinza, já botei um cinza de fundo aqui, para eu não precisar pintar. Até chegar no cinza que eu quero, você pode fazer isso com qualquer cor. Claro que não vai ficar uma cor viva. E é por isso que eu estou fazendo com argamassa branca, porque a argamassa branca é mais fácil de pigmentar do que a argamassa cinza, né? Então eu vou jogar a branca, que eu consigo colocar a cor que eu quiser aqui. Ah, eu quero um tonzinho de claro, eu quero um tom de rosa, né? Eu consigo pigmentar
com o xadrez e fazer a cor que eu quiser. Aí, pessoal, com apenas 3 xadrez pretos, a gente chegou nesse tom de cinza que para mim tá ótimo, era exatamente esse tom que eu queria. Então você consegue pigmentar a cor que você quiser usando a argamassa branca. Agora vamos para aplicação. Bom, pessoal, aplicação muito simples, espátula e desempenadeira. Ficou muito boa essa massa aqui. Você vai pegar, vai aplicar na parede. Pessoal, quando vocês encostarem a mão assim, ó, e sentir que tá puxando, que já tá, não tá muito mole, é a hora de você riscar. E é muito simples, desempenadeira para grafiato, você compra em qualquer loja de tinta. Lá na Lago Tintas tem todos os produtos que você precisa para pintura, né? A gente tem até com a blusa da Lago Tintas. A Lago Tintas é uma loja parceira nossa, então tudo que você precisa de pintura, você encontra lá. E vem riscando. E tá aí, pessoal, finalizado, fica esse acabamento aqui, resistente, por quê? Porque a gente colocou o chapisquinho flex, né? É o chapisquinho flex que vai dar resistência para ele. E o chapisquinho flex é da Dry Leves, que você compra naquele site, www.escutovelho.com, digitando na hora da compra lá no campo do cupom de desconto MESTRE5, você ganha 5% de desconto se esse produto não estiver em promoção. Mas fica esse acabamento idêntico ao grafiato que você compra na loja, só que muito econômico. Só tem um detalhe que é uma desvantagem dele. Você não consegue guardar se sobrar. Se sobrar, já era. Porque como é feito com argamassa, você está usando um produto cimentício. A partir do momento que você misturou com água e bateu, ele começa o processo de secagem. Então, se você guardar, quando você for usar, ele vai estar duro. Então, você tem que fazer a quantidade certinha para a parede que você vai fazer. Entendeu? Só essa desvantagem. De resto, é a mesma coisa. E você tem a vantagem de um exemplo, eu não quero tanto risco assim, bota menos granitina. Simples. Você consegue regular a quantidade de risco que vai ter na tua parede. Então eu vou mostrar para vocês agora de pertinho para vocês verem. Espero que vocês tenham gostado, porque para mim ficou um espetáculo, muito fácil, rápido e simples de fazer. Então olha só como é que ficou aqui. Tá manchado ainda, porque tem umas partes que ainda estão secando, né? Como é um produto cimentício, ele puxa em uma parte mais do que a outra. Então isso é normal. Mas ó, de pertinho para vocês verem os riscos, ó. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu like, compartilha esse vídeo aí para todo mundo. Pessoas que querem fazer, tá sem condição no momento. É uma opção muito top de economia. Então é isso aí, galera. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.